Oi pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é desafio de futebol. Vamos para o primeiro desafio. Então qual é o primeiro? Vamos lá. O primeiro desafio é, são 5 tentativas para acertar 3 vezes o travessão. Vamos para o primeiro chute. Vamos. Chute número 1, vamos lá. Boa! E agora, o pessoal que vai dizer? Será que vai valer? Vamos considerar que valeu. Boa! Como é que ainda a gente não sabe, então vamos... Não, tem que parar. Mas vamos, vamos supor que eu não consegui. Aí eu vou ter que falar um número. Só pra eu ver qual é a prenda que eu ia sair. Qual é o número? É de 1 a 6. Então eu ia no 2. No 2? Vamos ver. Qual que é? Qual que ia ser? 15 agachamentos. 15? Uhum. Agachamento é assim, né? É. Dudu, tá preparado pro próximo desafio? Então qual que é o segundo desafio? Então vamos para o segundo desafio. São 3 tentativas. Sim. Para acertar o gol de costas. De costas? Sim. De costas. 3 tentativas. Tem que acertar um gol, pelo menos. Segunda tentativa. Terceira e última tentativa. Conta 5 passos. Confia, vai. Não! Vai pagar! Tá preparado? Escolhe o número de 1 a 6. Qualquer número. Qualquer número? 2. Castigo 2 é fazer 15 agachamentos. Calma aí, vamos lá. Assim? Boa, garoto. Podia ser assim, né? Não, é com o gelo pra fora. Dudu, agora nós vamos para o terceiro desafio. E eu acho que esse tu nunca fez na tua vida. Tu tá preparado? Tô. Tá curioso? Tô. O terceiro desafio, você vai ter 5 tentativas pra fazer um gol. Só que o detalhe, você estará com os olhos vedados. Eu vou colocar um pano no teu olho. Quantos? E tu vai ter 5 tentativas. Esse daqui, ó. Vamos lá? Vamos preparar aqui. Toma.
não tô vendo nada. Tô vendo só uma luzinha aqui. Tá, agora me ajuda. Vai pra primeira tentativa. A bola tá na tua frente. Chuta! Um, dois, três e chuta! Tá na tua frente? A mamãe te trollou. Eu coloquei a bola. Um, dois, três e vai. Vamos para a segunda tentativa, porque essa foi na trave. Um, dois, três e vai. Belo gol, hein? Para fora. Terceira e última tentativa, hein? Não vai pagar castigo. Um, dois, três e vai. Valendo. Vai ter castigo. Escolhe um número de 1 a 6. E o número 6, você vai fazer 20 alpinistas. Mamãe vai te mostrar. Pagando o castigo. 20 alpinistas, vai. Não, é mais embaixo. Isso. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mais ou menos, mas valeu. Valeu, valeu. Dudu, agora o próximo desafio é o quarto desafio. Você vai ter 5 tentativas para fazer o gol lá de baixo. Combinado? Vai ficar mais longe do gol. Só muda o ângulo do gol, né? Pra ficar melhor. Foi muito, né? Aí. Agora sim. Lá embaixo, lá perto da bananeira, tá? São 5 tentativas. Vai lá. E quem não viu a parte... Quem não viu a parte 1 do vídeo, vai lá, volta no canal. E vai ter a parte 1 do desafio do futebol. Beleza. Mas primeiro assiste esse vídeo, que tá muito legal. E ainda não vai ter mais coisa legal pela frente. Então, vamos lá embaixo. Um, dois, três e valendo. Um, dois, três e valendo. Essa é a quarta. Vai, valendo. Um, dois, três e valendo. Por
atrás do gol. Claro que não. Tá preparado pro castigo? Escolhe um número de 1 a 6. Já sei qual número. Já foi o 2 e já foi o 6. Cadê outra bola? Ah, tá ali. Então eu quero... 5? São 15 corridinhas com a mão pra trás aqui, ó. Isso. Aí você tem que colocar o calcanhar na... Bater no, na mão, sabe? Ah, tá. Isso. É mais ali pra gente mostrar pro pessoal. Isso. A tua mão fica paradinha ali, ó. Pra trás. São 15, tá? Já pagou do próximo? Vamos pro próximo desafio? Vamos! O que aconteceu no teu pé aí, cara? Eu fui chutar a bola, que eu não sei se vocês viram, mas eu chutei ali. Daí ela veio, daí eu fui pra chutar pra tentar marcar o gol. Só que daí não foi, daí eu chutei bem na ponta do meu pé, só que eu chutei na hora errada. Foi antes. Daí pegou isso daqui no meu pé. Pegou e deu uma dor aqui. Mas enfim, qual é o... Mas vamos respirar fundo e bora pro próximo desafio. Dudu, agora é o próximo desafio. É o desafio número 5. Você tem 3 tentativas para fazer 3 embaixadinhas. Combinado? Bora lá então. Mamãe vai contar, tá? Quando você quiser, tá liberado. Primeira tentativa falhou. 2. Foi 3. Foram 2. Foi 3 de cabeça. Não. Embaixadinha com o pé. Já foi. Última tentativa. Bora. 1, 2, 3. Boa, garoto! Dudu, nosso 6º desafio. Você é o último. Vai ter mais um, tá? Tá. É, o 6º desafio é... Você tem 3 tentativas para fazer um gol conduzindo a bola lá do parquinho. Quantas tentativas? 3. Então, no mínimo, mais 2 chegou em 6. Bora lá. Aí do balanço. Um, dois, três e tá liberado. Tem que ir conduzindo a bola, é desafio. Bora, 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 bora. Vai conduzindo a bola, vai conduzindo a bola. Primeira tentativa já falhou. Não, mas é desafio, tem que ser difícil. Segunda tentativa. Bora lá. Vai, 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 vai. Na trave, hein? Na trave. Mas ela voltou. Não me enrola. Tá bom? Faz um gol bem lindo lá pra sua mãe agora, vai.
Tá, então vai. Vou te dar um bônus. Bora, bora, bora. Vamos, energia nisso aí. Energia. Bora. Bora, daqui, ó. Daqui do balanço. Vai. Bem bonita essa condução aí. Bora. O que vai acontecer contigo? É o castigo número 4? Você precisa fazer 5 flexões. Aqui na grama não é melhor? Perninha estica. Bora, estica essa perna. São 5, vai. O corpo tem que ficar bem esticado. Vai que tem os ajudantes. Vai, Lobo, faz 5 flexões aí com o Dudu. Bora. Lobo, vem. Lobo. Sai. Sai, Lobo. Lobo, Lobo. Cinco flexões, Du, vamos. Pode ir. 5 flexões. 1, 2, 3, 4 e 5. Boa! Dudu, agora é o seu último desafio. Mas posso escolher esse? Pode ser domina e bate? Não. O desafio é fazer 5 dribles e fazer o gol. 5 dribles e fazer o gol? No Lobo. Também fica mais feio que você tá com o celular. Vou ficar leve com a minha mãe. Vai. Ela é marrom. Ai, Dudu, volta, Dudu. Não. Ah, foi pra fora. Valeu, valeu. Valeu, Dudu. Tinha que fazer um gol. São 5 dribles e um gol. Entendeu? Então, driblei 3, marquei 2 gols. Ah, tá bom. Uma última agora? Não, eu falta mais 2. Eu tenho que também fazer assim, e aí ficou. Sim. Vamos. Pra não ficar feio.
Ai, Dudu é muito bom jogador. Tirei. Vamos, cadê o teu gol, cara? É um desafio. O que que vai acontecer contigo agora? Conta aqui pra não. Galera. Tem uma aqui mais tentativa? Claro que não, já foi. Não, tem mais uma. Tá meio esquecido, né? Eram três tentativas, não me enrola. Vamos, são bons. Não! Esse fez um gol de esquerda. Bateu bom, mas não deu muito certo, né? Vamos lá, pagar um castigo. Não, eu tinha feito um adiantado, então eu não preciso mais pagar. Vai pagar sim. Eu era 15, coisa lá, e eu fiz 30, já paguei. Ora, escolhe o número. Agora eu posso escolher? Pode. Dependendo. 20 polichinelos. Ué, mas tem aí? Tem. Acabou? Ou quer fazer o que? Vai. 20 polichinelos pra pagar aí que tu não acertou o desafio. Daí depois o último desafio. Vamos escolher o desafio. E agora eu escolhi o último desafio. Então vamos pagar aqui depois eu vou. 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. São 20. 16, 17, 18, 19. Pessoal, então esse que foi o vídeo. Se você gostou, dá o like e se inscreve no canal. Esse foi o vídeo. Fui!